Alexandre XRE300. E há muito tempo que eu já estou com a VERSYS 650 TOURER. As pessoas novas que chegam no canal e faz ué. O nome do canal é XRE300 e o cara tá numa Kawasaki. Dá uma olhadinha aí no... Você dá uma olhadinha na página inicial do canal, no YouTube, né? É, tem um vídeo lá, né? Nova moto do canal. Aí você entenderá. Aqui à direita é a Ceasa. Ó, aqui é a área só de orgânicos. Acho que esse cara pegou errado. Pegava na Recife aqui. Ali é a Ceasa. É o acesso da Ceasa. Estamos em Recife, Pernambuco, Brasil. E a vista aí é de Recife, iluminada. E deve ser a frente, né? A iluminação que você vê deve ser o bairro de já de São Paulo, Estância e Redondezas. Olha o trânsito ali no contrafluxo da Avenida Recife. Ô louco, meu. Tem umas nuvens aí, né? Tempo aqui em Recife, nesse mês de novembro, dezembro, tá meio malucão. Quase todo dia chove. Em alguns pontos da cidade chove muito, em outros chove pouco. Mas chove. E aqui estamos na Avenida Recife. Ele tem que me ligar. Depois do viaduto tem que pegar a direita. O viaduto do macro. E é dada a largada. O trânsito aí no lado contrário. Caraca, dale. Cadê? É no próximo viaduto. Esse aqui.
Avenida São Miguel, que é a continuação da José Rufino. E, se eu não me engano, é a rodovia PE-07. Aqui eu acho que a gente vai pegar trânsito, viu? Muito trânsito. Vamos ver se tem espaço pra gente passar aqui. Eu acho que não, mas vamos ver. Ó, o cara fechando aqui. Abri um dedinho aqui porque abafou geral. Estamos no horário de pico. São 5h57, né? Quase 18 horas. De boa por aqui, porque tem vários semáforos e com semáforos com radar com velocidades diferentes. Que tem um carro acessando ali, pode vir. Bom, já dá pra fechar. Cara, foi lançada aí a Honda Africa Twin 1100 com câmbio DCT. É um câmbio automatizado com dupla embreagem. Segundo relatos, é o mesmo câmbio usado na NC750 lá fora, né, que tem câmbio automatizado, e aqui no Brasil na XEDV e também na GoTwin. Então acredito que o negócio aí vai ser bom, viu? Porque tem gente aí que tem medo, né, do câmbio ser automatizado, que vai dar problema, mas já tem aí uma boa experiência nessas outras motos. E acho que vai dar certo. XRE, meu velho.
Aqui nem precisa ligar a seta, porque é sentido obrigatório. É seta para ônibus. Impressão geral, hein? E estamos aqui indo para o bairro da Imbiribeira. Aqui tem umas pegadinhas, viu? Tem um... depois do... ali na frente tem um radar meio escondido. De 40. Você já vai reduzindo de longe. Eu vou aqui no OX Burger. Ou é Ox Burger? Sei lá. Olha aqui. E fechando o vídeo aqui. Valeu, obrigado.